Moçada, de volta aqui na Grishow, dessa vez o evento de fato, tá? Sexta-feira, dia do fechamento da feira. A gente infelizmente não conseguiu voltar aqui durante a semana para pegar mais novidades para vocês, porque, sinceramente, nós pegamos tudo no pré-evento e outra, sinceramente, de novo. Os bastidores, pré-evento e pós-evento, gente, é mais da hora do que a feira de fato. Não é por nada não, tá? O pré-evento a gente já pegou, vamos pegar o pós-evento amanhã também, se Deus quiser. Tá, essa aqui, lembrando, é a feira, o último dia, tá? Dia do fechamento. E aqui a gente não pegou na semana passada. Esse aqui é um dos lançamentos, destaque da inovação da GTS do Brasil, a nova plantadeira. A gente pegou aqui na GTS na semana passada apenas a maior plataforma da Terra, GTS Flexer XS62, tá? A maior plantadeira do mundo. Mas não pegou a plantadeira deles, ó, a maior plataforma do mundo. E não pegou a plantadeira, o lançamento aqui. Destaque total da GTS também, tá? E de frente pro stand da GTS tá aqui o da Krone, moçada, alemão, ó, trazendo sua aberração, sua colhedora de silagens, tá? Provavelmente 14 linhas. Olha aí, a gente tem vídeo dela também no canal da Grishow de 2019, tá? Tá aqui ela de novo. Tá aí, estande da Krone, moçada, novamente no Brasil, alemã, de frente pro da GTS, ó. Vamos encerrar esse vídeo por aqui, vamos pegar mais novidades.